gente, aqui é a Rafa Fustan e claro que eu assisti 365 dias hoje, né? Um dos vídeos mais assistidos, ou o vídeo mais assistido aqui do canal, eu li o livro e agora, claro, a curiosidade bateu alto, vamos falar mal, porque é péssimo mesmo, mas algumas coisas melhoraram, vamos saber agora. Esse vídeo tem spoilers, tá disponível no Netflix pra você assistir, e se você quiser dar boas risadas ou comentar aqui comigo, né, vou deixar os comentários moderados, porque tem gente muito excitada, né, enfim, defende coincidente, não entende, né, não entende se as pessoas gostam ou não gostam, né, e aqui, realmente, aqui no meu canal, eu vou falar a verdade, esse filme é péssimo, essa continuação também não é boa, e vamos que vamos. Bom, vamos lá, em 365 dias hoje nós temos de novo o nosso casal transante, lindo, maravilhoso, mas com um roteiro cagadaço. Essa história do segundo filme é baseada no livro que tem a Blanca, que é a tal da autora, né, na capa, a mulher se colocou na capa, enfim. Bom, eu nunca vi isso na minha vida, mas enfim, né, a pessoa se ama, vamos lá. Antes do casamento, né, a noiva pronta e Máximo chega. Ela diz, estou sem calcinha. Né? Eles transam. É, e aí, né, lá que daquele jeito dele, feroz, né, aquele animal no cio, ensandecido, e ela lá toda alegre, levantando seu vestido de noiva. O que, que vai acontecer? A amiga Olga chega. Dona amiga Olga chega e diz, não, pelo amor de Deus, o noivo não pode ver a noiva, vai dar azar, não sei o que lá. Ele guarda o amigo dentro da calça, e faz o quê? Até engasguei. Faz o quê? Pergunta se ela quer participar. Ou seja, ousado moço. É, bom, o que, que vai acontecer depois? A Laura confidencia para a Olga que perdeu o neném que ela estava esperando do Máximo. Mas o Máximo nem imagina que ela estava grávida, né? E que naquele sequestro... Lembra que terminou no sequestro, no primeiro? Você lembra, eu lembro, mas a roteirista ou a autora... Não li o livro ainda, né, gente? Esquecer. Vamos esquecer no churrasco. Qual o problema? A moça explodiu dentro do túnel, tá viva de novo. Ah, detalhes, gente. Pra que isso? Vamos lá, vamos botar esse bonitão aí pelado, eles lá no nosso almo, tchaca-tchaca, que é isso que a gente quer. Bom, vamos lá. E aí, o que, que ela faz? Ela fica dizendo, né? Ah, eu tenho medo que ele descubra, patati patatá. Bom, os dois se casam. Casamento normal, né? Casamento ali na igrejinha e tal, né? A moça tá com uma roupinha bem curta, que eu acho que na igreja não permitiria, mas na igreja católica, mas enfim, ela tá, a Olga, não a noiva. A noiva tá direitinha. Bom, os dois se casam e na noite de núpcias, ele diz que vai usá-la. Parece até aquele, né, aquele personagem do falecido José Wilke. Vou te usar. Ela diz, não, eu que vou. A moça tá ousada, né? Tá casando, tá agora ela que dá ali as cartas. É, e ali ela fala que ele não vai mandar coisa nenhuma, que é ela que vai mandar. Gente, e aí a noite de núpcias dele, lógico que tem muito sexo, porque o filme é sexo, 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 sexo. Esse filme é praticamente ali, né, um patrocínio do X-Video, né? E aí o que, que vai rolar? Esse casal, gente, é um casal transante. Então golfe, transa, né? Vai pra praia, vamos transar. Vamos pro banho? Pra que tomar banho? Vamos transar, limpa, transa, limpa. Piscina? Transar, claro, sexo, toda hora. Uma piscina, então, a vontade de fazer um sexo ali. Pelo menos na hora que eles estão em cima dos cavalinhos, não tem zoofilia. Eu fiquei com medo, confesso. Bom, o que, que mais tem mais? O outro casal. O outro casal também é transante. O Domênico se apaixona pela Olga, né? Então, assim, vai ter ali os dois transam. Os transam também dentro da casa da moça lá, né? Do casal do Máximo e da Laura. A noiva volta de viagem. Ah, o cabelo tá preto. Ninguém comentou, gente. Ninguém comentou. Como se eu estiver fazendo aqui o vídeo, aí dá um corte, aí eu volto loura e eu nem comento, como se isso fosse tranquilo. Aliás, esse filme perdeu um bom publi, né, da Vela Tom, porque pra dizer, você pode ser quem você quiser. Você pode voltar de viagem morena e um dia você é loura. Ela pode mudar o cabelo? Pode. Mas, meus amores, por que que não comenta? Ele continua super tóxico, mas ela pelo menos dá o quê? Uns cortezinhos nele. Ela tá mais espertinha. Ela sabe que ele fez as coisinhas erradas, ela parece ter acordado. Mas o roteiro, minha filha, isso aí não ajudou ninguém, não. A noiva volta de viagem, o cabelo tá preto, isso eu já falei. E aí, o que que vai rolar? A amiga que tava transando com o Domênico, ela fica puta. Só ela pode. A amiga tá fazendo ali, né, um rodízio. Tá enfiando ali um bolo, tá fazendo um Masterchef. Tá enfiando chantilly no homem. E os dois chegam. O chefe dele, que é o Máximo, olha e diz, temos que ir pro escritório, coloque uma roupa. E ela fica a pé da vida. Ele inventa que tem uma viagem pra ela. Você vai viajar. Viajar. A gente voltou de viagem, você vai viajar. E ela diz, você acha que eu sou o quê? Um móvel que você pode mudar de local? Ele não responde nada, ela acaba aceitando viajar, porque enfim, né? Quem é que não aceita viajar, né? É, ela aceita. Já aceitou ser sequestrado, casar com um sequestrador. Bom, aí
elas estão lá, né, viajando e tudo, aí fala assim, a amiga fala, tive uma ideia. E aí a ideia a gente não sabe o que é até hoje, porque vai aparecer o carro e depois a Laura em casa, fazendo o quê? Chegando e transando. Porque ela chega, ela transa, ela come, ela transa, ela dorme, ela transa, ela dança, ela transa. É trans o tempo inteiro. Nunca vi o pessoal pra gostar, tá um gelo ali que deve estar tudo assado. O que vai acontecer? A Olga e o Domênico também transam. Aquela casa ali tem ali uma coisa ali absurda. Aquilo ali, se você tiver sem tesão, você entra naquela casa e pá, pronto, né? Sai dando. A Olga e o Domênico transam, ela vai até lá como se nada estivesse acontecendo, como se os dois estivessem conversando, conversa com eles e diz que vai sair com a Olga. Olga, eu vou estar lá embaixo. Elas saem, passeiam, né? E o homem aparece, o tal do Máximo aparece, tóxico como sempre, radioativo, cheiro no Máximo. Chega lá e diz, vamos embora. Ela obedece. Aí ela tem um alívio ali e diz, olha, chega dessa história, você não manda em mim, não sei o que lá, você já me sequestrou, já fez tudo errado. Mas enfim, né? Ela acaba caindo. E aí entra o Nacho. Ah, gente, esse foi o melhor de todos. O jardineiro infiel. Um homem bonito, claro. Se eu chego aqui em casa, tem um homem que meu marido contratou daquele jeito, eu não vou perguntar nada. Eu vou falar, um jardineiro? Jardineiro, gente. Jardineiro. Claro que não. A trepadeira tá feliz da vida ali, porque chegou um jardineiro gostosão, um jardineiro infiel, né? Eles conversam. Ele diz que foi contratado, né? E ela diz que agora é só uma esposa. E ele diz, mas ser uma esposa é algo muito difícil, né? Como quem diz assim, né? A boa esposa tem que respeitar o marido. O machismo mandou beijo. O cara, né, é mafioso. E o jardineiro é suicida, porque, né, se ele não era mafioso, a gente vai descobrir depois o que esse jardineiro é. Natal funeral. Como é que é o Natal funeral? Todo mundo de preto, da cabeça aos pés. A mulher usa colorido os filmes inteiros. Aí chega no Natal, ela tá toda de preto. Ela parece até a Perpétua daquela tia. Tô antiga, né? A gente tem a Perpétua que tá toda de preto. Ele dá um presente pra ela, que é uma loja. Ela dá o quê? Ela dá pepeca, ela dá tudo pra ele, né? Mas aí vai ser depois, né? E ele só... Mas ela lambe o homem, gente, na frente dos pais, cheio de criancinha em volta. Eu não tô entendendo isso, não. Isso aí tá muito indecente. A amiga é pedida em casamento, no meio do Natal. Tá tudo tranquilo. O presente de Natal, ó, claro que é árvore montada e todas as bolas coloridas dentro, né? E dá-lhe jingle bell, jingle bell, jingle bell, e o sino fica balalando depois da meia-noite, que ninguém para. Eita, Papai Noel. Ela diz que ele é solitário. Ele diz que tem um irmão. Ela fica puta porque ele não contou, ele sai andando. Mas antes disso, ele pergunta: já experimentamos de tudo ou está faltando algo? Ah, talvez, né? Não sei, né? Sexo com Coca-Cola ainda não apareceu, né? Enfim, um patrocínio, né? Quem sabe? Em um evento, os dois brigam. Laura diz que ele só conversa com outras pessoas e não conversa com ela. Nada a ver, não aconteceu nada, ela vai ali, mas enfim, ela quer que ele se abra em vez de falar. Os pais dela estão num evento. Ela conversa com os pais dela e o que ela diz pra mãe dela é que ela queria que o homem dela olhasse pra ela como o pai olha pra mãe. E ela diz, mas eu tive que desistir de muitas coisas para isso. Pô, a filha foi sequestrada, minha filha desistiu da própria liberdade, tá ali, porque ela desista mais de quê? Não há nada, né? Onde ali rasteja no pé do homem. Ela vai ver o Máximo lá em cima com uma mulher, que é a ex-namorada. E aí ela vai atrás e ela vê o Máximo transando. Gente, Máximo trai ela? Não, não era o Máximo. Era o irmão dele, que é o Adriano, que a gente nem sabia que existia. Se você já leu o livro, você já sabia. Ela vai embora e quando ela vai embora, ela encontra quem? O jardineiro infiel, que tá ali agora de motorista. Ele aparece com um carrão, ela não acha nada demais. Ele diz pra ela, você está bem? Ela diz, me leve daqui. E ele leva ela. Em seguida... é de dia. Tava de noite numa cena, é de dia na outra. Pra que continuação? Isso não existe nesse filme, gente. Pra que? Se o cabelo muda, quem dirá um dia, uma noite? O que é um dia, uma noite pra um cabelo que amanhece, né? De outra cor, sem ninguém ter comentado nada, né? Então o que vai acontecer? Ele convida ela pra viajar. Ela não sente nada. Vamos pra outro país, eu tô voltando. Ela liga pra mãe, a mãe vai lá, briga com o Máximo, dá um tapa na cara dele. Diz, você fez alguma coisa com a minha filha, estou indo pra Polônia. E aí o que acontece? Estou indo pra Polônia. Não me impeça. O homem tá parado, gente. O homem não tá fazendo nada. O homem não deu uma palavra. E ela diz pra não impedir ele. Se fosse uma boa mãe, ficava ali pra achar a filha. Mas ela não tá preocupada com isso. Ela vai embora com o pai, porque esse roteiro é cagado. Bom, o que mais que vai acontecer? Ela vai lá pro negócio do Nacho, né? E ele diz, é a casa do meu pai. E logo diz, não tenho namorada. E ela não percebe que aquela casa é muito rica pra um cara que é jardineiro? Ela vai perceber isso depois de horas. Enfim, os dois vão se pegar só mais lá na frente, né? Ele vai apresentar a irmã pra ele. E ela vai acabar descobrindo que esse homem é o quê? É tipo Montecchio e Capuleto. Só que eles são dois mafiosos e ele é da família. E ele fez tudo isso pra pegá-la, sequestrá-la a pedido do pai dele.
Esse Nacho é o maior inimigo do marido dela e ela não percebeu. Ou seja, essa Laura só se dá mal. Que mais que tem? Acho que tem... Ah, a mulher, né, que transou aparece. A ex-namorada pede para ficar com ele e ele começa a desconfiar que aconteceu alguma coisa. Ela tá o quê? Tá ali juntinha, de olho junto, que não vale nada, com o irmão, né? É, talvez tenha algo errado em mim, por isso fui traída. Fecha aspas, abre aspas, fecha aspas. Ela dizendo isso pro bonitão lá, pro todo bom, todo tatuadinho, todo malhadinho, dentinho perfeito, que fica pegando onda e pega ela também, né, vai dar umas aulas de onda, pega, pronto, dá uns beijos. E ela sonha muito, gente, a rainha da poluição noturna. Ela sonha com ele, né, ela tchaca-tchaca, tchucu-tchuca, vucu-vucu, enfim, né, é o bonde do enfim, do tudo. O plot twist carpado vem. Aí a gente descobre tudo que é isso, né? Que quem transou foi o irmão, que aquilo foi tudo combinado e que esse cara é. E o final a gente fica como? Achando que mataram o irmão, mataram a ex-namorada, os dois se uniram, os dois bonitões, e ela tá lá, morta, baleada. A mulher agora vai aparecer com outro cabelo, ela vai aparecer ruiva na continuação e viva, né? Porque, enfim, deve ter mais um aí, porque essa mulher vai ressuscitar do nada e ninguém vai falar nem dessa bala no próximo, garanto. É isso, gente. Foi pior que o outro? Foi uma merda. Nota péssimo. Mas os dois são bonitos, né? Deu pra dar umas... Aliás, os dois não, meus amores. Os três. Aqueles três ali, eu tava esperando uma hora ali do homenagem atuar pra dar pelo menos uma animada aqui, né? Mas o roteiro é cagado demais. Esse homem é Chernobyl demais. É muito tóxico, é radioativo. E é isso, gente, né? Agora ela tem dois radioativos, tem dois mafiosos. Que beleza. Ela tem o vale nada e não vale porra nenhuma. Eu vou ficando por aqui. Um beijo grande. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.